a Melzinha, vamos ver os maiores segredos do canal. Todos os vídeos que a gente vai assistir estão vindo desse canal aqui, ó, chamado Turma do Problems, que é um canal nosso. Tá lindo. Que é o canal da turma. Legal. Onde a gente posta os melhores cortes pequenininhos, ó, tudo 2 em 1 minuto. Olá. De todo o conteúdo que a gente faz. E uns bem interessantes. É. Como, por exemplo, voz antiga versus voz atual do Problems. Agora a gente vai conhecer. Vamos ver como é que era a minha voz antiga. Precisou de 9 minutos pra roubar uma vila e pro Nether conseguir um monte de... Eu esqueci que ela não... Mas é burro! O que você acha da minha antiga voz? Muito diferente. Que cara é essa? Não sei. Tá com cara de nojo da minha voz antiga? Agora é minha voz nova. Que é a que vocês estão ouvindo agora, né? Então nem que compara. E que cara é essa que tá fazendo com a minha voz, hein? É uma porcaria? A voz antiga? Mas não é só esse segredo que a gente tem no canal. Ou será que não? A gente vai ver o segredo do Cadu, do Stick, do Zoom e até quem dança melhor TikTok. Cadu ou Stick, pelo amor de Deus. A gente tem também a primeira vez que o Mel apareceu. Tá aqui. Aí você sabe qual vai essa vez? Não. Nem eu lembro que vídeo foi esse. Então a gente vai descobrir. Mel e Donatello, vocês estão... Oh! Ah, isso aqui foi um vídeo de esconde-esconde, olha. Tá ouvindo? Opa, estamos ouvindo. Aqui o tal do Donatello. O Mel também tá escondido e eu tô tentando encontrar ele. É verdade. Opa, pera aí. Só pausei o vídeo rapidinho pra te avisar que os bonecos do Problems já estão chegando nas lojas. Então se você quiser um carinha como esse aqui, corram pra já pegar ele na pré-venda. Agora volta aí. De agora, a borda vai diminuir. A borda começa a diminuir e vem. Eu tenho que achar todos eles, Mel. Ok, ok, ok. A voz do Mel. Quem falou isso aqui foi o Mel, mano. O que você achou? É bem diferente. Um pouquinho diferente do que tá agora. Um pouco mais cansado do que eu queria. Eu também tava 2 horas participando, né, coitado? Tá explicado. É claro. E no final desse vídeo, eu acabo encontrando o Donatello. Não só encontrando, né? Eu também tinha que capturar ele, né? Acertar. Acertei ele uma vez, foi pego. E com isso ele perdeu. E o vencedor foi o Mel. É pro! Acho que ele tava com mais que em branco pra se disfarçar, entendeu? Tá explicado. Você quer muito ver isso aqui, não quer? Mas eu vou deixar pro final. Primeiro, eu quero descobrir como é que eu fiz o Marcelo da Eve chorar. Não sei. Eu sou um cara mal? Sou não. Eu lembro desse dia. E foi o dia que eu criei um presente de aniversário pro Marcelo. Ah. Que lindo, cara! Eu montei um celular gigantesco pra ele aqui, ó. Era o aniversário do canal dele aqui, ó. 23 de agosto. Daí eu, basicamente, recriei todos esses aplicativos aqui, ó, dentro do Minecraft funcionando, né? Tocava música, dava pra ver vídeo, dava pra jogar jogo do Roblox. E até o Zap aqui. E daí, depois eu recriar tudo, claro. Marcelo chega e vê a surpresa. Só que a maior surpresa não foi nem só os aplicativos, não. Porque ele apertou o botão, pareceu que nada aconteceu, né? Ele desconectou, isso aqui foi uma trollagem. Daí, sabe o que acontece, meu? Quando ele voltou no servidor, sabe o que que tinha? Não. Todos os youtubers de Minecraft amigos do Marcelo. Não todos, né? Mas uma boa galera que conseguiu aparecer. O Geleia, o Levi, o Artec, o Pixel. E do nada ele entrou, tá cheio de gente. Ele achou que entrou no servidor errado. E todo mundo cantando parabéns pra ele. A cara dele. Ah, velho. Ele não sabe nem como reagir, meu. E olha a reação dele. Olha a reação dele, que fofinho. Ah, que fofo. Bonito. Viu? Fui bonzinho, mas tá na hora de outro segredo. O que tem debaixo da máscara do Stick? A gente já viu, mas nem todo mundo viu. É. Muita gente tem curiosidade até hoje de pedir pra ele revelar a máscara. Esse aqui é o final da história do Stick, né? Ele tá ficando maluco. Ele tá cansado, meu. Tá chegando o momento onde ele vai revelar o rosto. No caso, né? Esse aqui já é o final do vídeo, né, meu? Teve toda uma guerra. O Stick tá super brabo, que a situação foi difícil. Ele foi lá, ele tá com a máscara. Ele tirou a máscara. A máscara tá no chão, meu. E aqui tá o rosto dele. Nossa, que feio! O que você acha do rosto do Stick, hein, meu? Igual a máscara, mais ou menos. É, e bem pamonha, né? É. Acho que é o rosto mais pamonha de todo mundo. Tá de zona, né? Mas não é só dele que tem segredo, né? E eu sei muito bem o que você quer ver esse aqui, né? Quem dança melhor? Tem até a prévia aqui, mas não vou ver, não. É o clipe mais visto até agora do canal. A voz antiga contra a voz atual da mãe. 115 mil views. E essa aqui era a voz antiga da mamãe. Olha a voz. Ah, que fofinha. Era uma mamãe mais fofinha. Ela era mais fofinha do que tá agora. E ela era só mais fina. E você sabe quem que fazia a voz dela? Você. Eu? Você acha que eu fazia a voz da minha mãe nessa época, menina? Nem pensar, não era eu, não. Aham. Uhum. Por que você tá com a voz dela? Eu? É. Ah, tô brincando, mas agora é outra pessoa, né? Certamente que sim. Isso aí a gente já revelou no canal e a voz mudou completamente. Tá muito diferente, olha só. Muito mais brava, muito mais brava. Ué, brava. Tá pra não falar o nome. Você percebeu, né? A minha mudança não foi nem na voz, foi na personalidade da mãe. Ela ficou super mais braba, pelo amor de Deus. Ah, cara. E agora não sou eu. Se eu tentar imitar minha mãe agora... Muito bem, filho! Para com isso agora!
É meio diferente, né? Você não parece nada com a mamãe de agora. Agora eu vou deixar você escolher. Você pode escolher qualquer corte do canal. Então tá, adoro. Menos o da dança. Ah, ele vai ser no final. Eu quero esse daí. Cadu e o Chrome de Revir. Será que isso é verdade? Claro que não, né? Eu que sou o problema imenso. Vamos ver. O vídeo vai mostrar, né? Porque. O jeito de você impedir. Mas não tem nem o que discutir. Era literalmente a voz do Cadu. Só porque ele é vermelho, ele achou que... Pô, brincadeira, né? Não, ele só tirou a roupa e mudou de cara. Ah, só no próprio reverso. Com essa cara de palmonhão aqui, né? É. Mas além de curiosidade, meu, a gente tem coisa interessante lá também, sabia disso? Brucutu versus Mel-Chicano, o filme. Que eu não sei se você sabe, né? No nosso canal, a gente já fez 7 batalhas do Brucutu contra o Mel-Chicano. Mais ou menos, né? Eu deveria dizer, do Brucutu contra o bigode do Mel-Chicano. E aqui estão todas as batalhas pra vocês assistirem. Ele não vai competir em nada, não. Ó o bigodão. E aí, o bigode é legal, não é, não? É. Quem que você acha que você vai vencer? Na natação, hein? Bigodudo. Até parece. O Brucutu com esse bração, ele deve nadar rápido, né? É. O bigode vai se dissolver na água. Ele vai perder feio. Ah, o Mel-Chicano tá confiando. Ele já falou que já ganhou. Tá se achando o bigode, né? E vai começar em 3, 2, 1. Pulou. O Brucutu tá na frente. Você viu? O Brucutu não conseguiu nem nadar, ele ficou andando na piscina. Enquanto o bigode, olha isso. Uau! Não tem graça. Ele tá muito bravo. Ele quer outra. E tem outra competição, meu. Nunca termino isso aqui. É 8 minutos todas as competições. Se vocês quiserem, já falei. É só acessar o canal Turma do Problems. O link, inclusive, tá na descrição. Esse aqui é um dos meus favoritos. Ó, a gente recriando o filme do Shrek no Minecraft. Aí a gente tem todo o projeto de recriar, etc. E 2 dias depois, tá pronto aqui, ó. Ficou bonitinho. Ficou bonitinho. E tem a música de Notebook ainda. A gente fez a música, ficou muito fofo. Tomando banho de lama, né? Que nojo. E o legal é que foi dublado pelos youtubers. Então é o Açúcar que faz a, o moço aqui, compra o burro falante. Adivinha quem fala o burro falante? Ih, rapaz, eu tô saindo fora. Você? É Geleia? Exatamente, é o Geleia. O Pinch dubla o Lord Farquaad. O Shrek é o Loppers. Olha que maneiro. E a princesa? Não! Meu, finalmente, meu príncipe encantado chegou. Me beijo. Você que falou pra falar essa frase. Ah, é? É. Ah, tá bom. E agora, uma música que a gente criou, meu. Porque a gente vai muito além de só criar vídeo, né? Claro. Essa aqui foi uma música de vídeo, porque foi um jingle eleitoral. Sabe o que você quer dizer? Não. Tava perdendo aí uma eleição no Minecraft, né? Onde o Villager era a solução. Mas aí o Problems encontrou com quem? Quem que você imagina que vai fazer a música pra mim? Eu encontrei o Stick. Voltei todo pimpão e preparado pro show. Olha a minha música, olha a minha música. Para o... 9 na cabeça pra sua vida melhorar. O problema disparou. Por causa disso eu venci a eleição. Que é isso, meu? Tá rindo todo por quê? Ó, piada. Como assim? O Chico não canta bem, não? Não. Ah, pelo amor de Deus. Isso é porque você não ouviu ele cantar Moana, né, Mel? Vamos ouvir. Olhar pra trás. Ah, o vídeo ficou legal. Ficou bem legal. E o Chico cantando, ficou legal? É, não muito, né? É, tem que treinar mais um pouquinho, mas ele era o melhor que a gente tinha. Você queria que eu cantasse? O horizonte me pede. Tá bom, vou parar meu por aqui. Meu ouvido vai estourar, sim. Falando em música, tá na hora de descobrir quem venceu, meu. Cadu o Chico, quem dança melhor? O que você acha? Não sei. Chuta alguém. Então eu vou torcer pro Chico. O Chico é muito pamonha. Vamos torcer. Você torça pro Cadu aí, eu torço pro Chico. Vamos lá. Começando com o Cadu. Lá vai o Cadu. Ó, não. Tá indo bem. Tá. Ó, fez o passo, coração. Rebolou. Esse final não foi tão bom. Que isso? Eu não sei. Não me pergunte. Agora é a vez do Chico. Ele não vai dançar, não? Pelo amor de Deus. O Cadu venceu, com certeza. Cadu. Pô, achei que não dançou na direita. Começou bem, depois começou com isso? Pois é. E não se esquece, 10 horas tem Minecraft, 14 horas Roblox e 18 React. 3 vídeos no canal todos os dias.